Ah não, troca, coloca a vinheta nova, vinheta nova. Graça e paz, estamos aqui dando início ao nosso projeto da campanha de 25 anos da EBVC. Hoje nós damos início às comemorações dos 25 anos e todos os domingos vocês vão ficar sabendo de novidades, de informações que possam te fazer relembrar um pouquinho do que foi a EBVC nesses últimos 25 anos. Então, fique ligado, né? Que nós vamos, a cada domingo, trazer um pouquinho da EBVC para você, tá bom? Então seja bem-vindo à campanha de 25 anos da EBVC, Primeira Igreja Batista em Vila Clarice, Cristo Missão para o Mundo. Tchau!